Educar, a educação transformando vidas. Oferecimento, vestibular Uninorte 2021.1, eu faço o futuro. Sejam bem-vindos, meu nome é Paulo Tempone, professor de filosofia. Na chamada, comentei com vocês da importância da ética e da moral. Esse tema é um dos temas que mais cai no vestibular. Todo ano ele vai aparecer de alguma forma, ou com questões objetivas, ou questões que vão estar embutidas nos textos, nos temas, até de outras disciplinas. Então, primeira coisa, entender a condição da ética. A ética, ela vem de dois vocábulos gregos, ethos ou ethos. Ethos, de costume, de hábito. Ethos, a gente já tem na condição de caráter, é intrínseco ao ser humano. Então, quando a gente trata dessa condição de que é a morada do ser humano, a gente entende como princípio, como valor. A ética foi discutida há muito tempo relacionada principalmente aos valores e às virtudes. Aristóteles, um filósofo clássico, classificou a ética como sendo a ciência da boa conduta, da justa medida. Por quê? Porque a virtude, ela é um ponto de equilíbrio para o ser humano. O homem, na sua conduta, ele tem que buscar sempre uma condição de equilíbrio. O excesso de coragem é a temeridade. A falta de coragem é a covardia. O homem tem que procurar o caminho do meio. Por quê? Porque a temeridade te leva para a imprudência e você acaba, de alguma forma, criando situações onde vai causar algum tipo de problema para você ou para outro cidadão. No caso da falta de coragem, você tem um outro problema, você acorda e você não tem coragem de enfrentar as situações do dia a dia. O ideal é que você não viaje em nenhum dos dois extremos, que você tenha sempre o caminho do meio. Esse processo faz com que o cidadão virtuoso consiga atingir um grau na sociedade em que ele vai se tornar um bom cidadão, e um bom cidadão vai encontrar sempre a felicidade. Então, para Aristóteles, o fim último do cidadão, ou que o homem busca, é a felicidade. Se ele busca a felicidade, ele tem que encontrar o caminho da virtude. Ele sendo virtuoso, a sociedade, a polis, vai ser uma cidade ou um local bom para se viver. Então, a ética ligada à polis vai gerar uma outra palavrinha, que é a política. Então, polis mais ética é o que vai fazer com que o cidadão viva bem e encontre a felicidade. Então, para Aristóteles, o homem só é feliz e se realiza na polis, na comunidade. Outro filósofo já vai procurar outro caminho. Lembra que eu comentei? A ética é guiada por princípios. O princípio, segundo Kant, que deve guiar o homem é o princípio do dever. O homem deve ser guiado sempre pela razão. E a sua máxima, age de forma que a minha máxima seja uma regra que possa ser utilizada universalmente. Então, assim, o ser humano, se ele tem algo que ele deve fazer, ele tem que fazer somente pelo dever. Ele não pode ser guiado por uma outra condição. Se ele for guiado por uma outra condição, ele vai cair numa condição hipotética. Por isso que Kant cria aí o imperativo categórico. Eu devo fazer simplesmente pelo dever. Eu não posso fazer, ter uma ação guiada por um outro interesse. Senão ele vai chamar isso de hipotético. Então, se eu encontro uma pessoa e vou conversar com essa pessoa, o que vai me guiar nessa ação de conversar com a outra pessoa é simplesmente o fato de ir e conhecer. Se eu tiver um interesse de ir conversar com essa outra pessoa, porque de alguma forma eu vou levar uma vantagem em cima disso, aí a minha ação, ela foge do princípio do dever ético, segundo Immanuel Kant. Temos também uma outra linha de pensamento contemporânea, que é voltada para a ética da responsabilidade. A ética da responsabilidade
de Hans Jones diz o seguinte, que as nossas ações, elas são interdependentes e elas necessitam ser guiadas por um princípio que é o da responsabilidade. Responsabilidade não só pelo outro, mas pelas outras gerações. A ética, ela tem um campo reflexivo. Então, todos esses filósofos que eu comentei, eles de alguma forma pararam para pensar sobre as ações que os cidadãos, que as pessoas, que os indivíduos praticam no seu dia a dia. A moral, como eu disse na chamada, ela é diferente. A moral, ela é uma regra criada dentro de uma sociedade que, a partir de uma ética, de uma reflexão ética, a gente deduz se ela é certa ou se ela é errada. A gente pode ter como exemplo o vício do cigarro, por exemplo. O cigarro, há 20 anos atrás, era tratado de uma forma até natural. As pessoas fumavam e não reclamavam. Por quê? Porque não existia uma regra social que determinasse que aquilo era errado ou que aquilo era ruim. Com o tempo, os sanitaristas, o próprio Estado e as próprias pessoas foram tomando consciência de que essa ação de fumar não era boa e causava alguns incômodos dentro da própria sociedade. E aí, dentro desse processo de reflexão que incomoda o coletivo, que incomoda o outro, que não é saudável, foram criadas aí novas regras e aí a sociedade, com o tempo, exercitando esse ato de não fumar, acabou trazendo uma sociedade um pouco mais saudável. E também foi bom para o Estado, é claro. Um outro aspecto que também a gente pode analisar nessa perspectiva é a questão do cinto de segurança. A lei seca, ela não foi feita para multar. Ela é uma lei que ela foi feita para educar. Nesse contexto, também é a mesma coisa que o cigarro. Há muito tempo atrás, as pessoas não usavam o cinto de segurança porque estavam acostumados. Foram adquirindo, surgiu uma regra, é claro, também em função de estatísticas. A partir dessas regras, o cidadão começou a utilizar o cinto de segurança. E essa regra social, essa regra de conduta, é claro, tornou o homem melhor, tornou a sociedade melhor, menos acidentes fatais. Tá? Então, olha, está ligado a uma condição de prudência. A prudência, como eu disse, é um valor ético, é um princípio ético, é universal, é atemporal, independe do lugar ou do tempo em que ele ocorre. Prudência é prudência em qualquer momento da história da humanidade. Então, o princípio ético que guiou a ação de reflexão sobre usar o cinto de segurança, sobre a lei do cigarro, é exatamente o princípio da prudência. Por isso que a ética, ela é universal e a moral, ela é fechada dentro de um contexto temporal. Tranquilo? Então, qual que é a ideia agora? É que você pegue seus livros, os livros que você tem de filosofia, faça uma retrospectiva, veja em cada momento em que a ética se baseava. Se você for lá no período clássico, você vai ver que é voltada para a virtude. Se você for para o período do iluminismo, você vai ver que o homem é guiado pela razão. E se você chegar aqui para o contemporâneo, você vai ver que existem caminhos diferentes aí, reflexões diferentes sobre a questão da ética. Espero ver vocês de novo. Acesse sempre o portal e fique atento, porque o vestibular está aí e eu quero ver você bem. Bom estudo!